Diane e Kathleen. Segura minha luta. Cara de óculos, ele comprou um cheiro, tá bom. Alice de Souza. Equipe Andrade Team. Fecha a cabeça. Maria Eduarda. Equipe Andrade Team. Fecha a cabeça dele. Gira, gira, gira. Fecha a meia, fecha a meia. Levanta, João, levanta pela barriga dele. Atenção, área de aquecimento, categorias: juvenil, masculino e feminino, adulto e master feminino, todas as faixas. Juvenil, masculino e feminino, 16, 17 anos, e adulto e master feminino, todas as faixas. Área de aquecimento. Atenção, categoria faixa azul, luta casada, área de aquecimento. Categoria faixa azul, luta casada, área de aquecimento. Débora Ferreira Arcanjo. Terceira e última chamada para Débora Ferreira Arcanjo. Da Elite MMA, Vinícius Ribeiro, da Monstro Team. Luiz Roberto, da Gedeões. Marcelo Marinho, da Monstro Team. Pescoço. Davidson Alves, da GTA. Aleph Pereira, da Checkmate. Adam Paquetá, da Galerinha Family. João Vitor, da Vandersteen Brothers. Pega o punho. Só, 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 só.
Gabriel Martins da Boi Branco, Breno Fernando, Caveirinha Fêmea. Kenner Charopinho, da Mamute Team. Jonathan Branco, da Caio Gregório. Caio Ian, da Irmãos Félix. Carlos Costa, da Gideões. Segunda chamada para o atleta Maicon Moisés, da equipe Andrade Team. Segunda chamada. Maicon Moisés da equipe Andrade Team.